A Prefeitura do Rio e o BNDES lançam nesta terça-feira o edital para um projeto de revitalização do Cais do Valongo, na zona portuária do Rio. Entre as novidades está a construção de um museu no local. O anúncio foi feito durante um encontro entre o prefeito do Rio, Eduardo Paes, e o presidente do BNDES, Aloysio Mercadante. Resgatar esse centro não só é medida, sob o ponto de vista urbanístico, de planejamento urbano, desenvolvimento urbano mais adequada, mas significa também essa preservação, esse cuidado, esse carinho com a história do nosso país. Aquilo ali, eu acho que é o pré-sal da história e da cultura negra no Brasil. É uma coisa muito forte, muito bonita, e nós vamos construir um museu, restaurar aquele prédio histórico e ajudar a criar mais um centro cultural que eu acho que pode ser uma referência internacional. Em 2018, o Cais do Valongo, na zona portuária do Rio, recebeu o título de Patrimônio Mundial da Unesco. Dos mais de 4 milhões de africanos escravizados no Brasil, entre os séculos 16 e 19, cerca de 60% entraram no país pelo Rio de Janeiro. O lançamento do edital acontece nesta terça-feira. No projeto, consta ainda a criação de um fundo para financiamento de ações para valorizar a cultura afro-brasileira no território da Pequena África. As ministras da Cultura, Margarete Menezes, e da Igualdade Racial, Aniele Franco, devem participar da cerimônia. Outra região da capital que deve receber investimentos é a Zona Oeste, mais precisamente Campo Grande, um dos bairros da capital que mais sofrem com a falta de transporte público. A Prefeitura e o BNDES estudam uma parceria para uma série de obras que faz parte do plano de mobilidade do bairro. A gente que acompanha minimamente a vida na cidade do Rio de Janeiro sabe o que o povo mais pobre vem sofrendo ao longo dos últimos anos, especialmente na Zona Oeste da cidade, com o abandono da rede de transporte público. E é muito bom a gente ver o BNDES voltando a acreditar na cidade, acreditar no Brasil, acreditar principalmente no investimento público.